Oi, Rony. Oi, Vitor. Boa tarde, tudo bem? A nossa aula hoje vai ser só pelo WhatsApp, certo? Não tem nenhum material, mas a professora encaminhou aqui no nosso WhatsApp, no nosso grupo. Então, vamos lá. A professora encaminhou, Rony, essa atividade para o Vitor. Então, tá aqui embaixo o link, né? O som dos animais. Você vai clicar no link e vai abrir lá na página da nossa atividade. Aqui está. Então, olha lá. Toque na seta preta e ouça e responda. Que animal faz este som, né? Então, eu gostaria que você apertasse. Eu vou aproximar aqui. Então, aqui nós temos um animalzinho. Qual que é essa setinha? Essa daqui. E você aperta e fala para o Vitor. Vitor, que animal é esse? Deixa ele escutar o som do animal e depois você fala o nome. Vamos de novo. Então, Vitor, olha aqui o sonzinho desse animal. Esse animalzinho aqui é o gato. Então, agora vamos lá para o outro. Vitor, esse aqui é o pato. Aí mostra a imagem do pato para ele. Repete várias vezes, quantas vezes for necessário, tá? Vamos para o próximo. Olha, que animal que faz esse som aqui? Vamos escutar. O galo. Aí você aproxima a imagem como a professora está fazendo, mostra para ele, ó, esse aqui é o galo, tá? Então a nossa atividade é essa hoje, de atenção, né? E reconhecer os sons que os animais fazem, certo? Qualquer dúvida você entra em contato comigo.